Estamos aqui de frente ao Castelo da Princesa. Dá uma olhada. Esse é o circo para ser o príncipe. É difícil, né? Mas dá uma olhada na animação das crianças aqui, a princesinha. Fala, Mickey. Olha o Mickey. O Mickey tá. Fala, Mickey! O cara que eu não parece doido. Então o cartãozinho do Pateta. Vieram o cartãozinho do Pateta. E dá uma olhada na animação das pessoas. O negócio tá fechado ainda. E depois do primeiro show aí. Vamos ver se eu consigo pegar o Mickey e a Pateta. Ó, a animação das crianças. Olha que criancinha bonitinha. Que criancinha bonitinha aí, velho. Cara, que deixa eu desejar um pouco na beleza. Vamos continuar andando aqui. Olha, dá uma olhada na quantidade de pessoas. Para que nem abriu ainda. Aqui é o show inicial. Vou pegar aquele Toy Story agora. Olha o jardim encantado aí. Olha aí, Toy Story. As crianças, as crianças são bem loucas. Olha o cara vindo. O que é isso aqui? Tem outro castelinho lá, ó. Dá uma olhada na quantidade. Pessoas de todas as idades. Cara, aqui não foi no meu tempo, não conheço. Pô, tem umas pessoas da idade da minha nona aqui. Aí, pegar aqui, ó. Pô, tem uns bichinhos que eu queria dizer o nome, mas eu não faço ideia de quem seja. Ó, Patetão! Pegar o Pateta. Encontramos o Patetinha. Fala, Pateta. What's going on, Magic Kingdom? Oh, come on. I thought I said, what's happening, Magic Kingdom? Vou pegar o Pato Donald ali, ó. Vamos ver o Pato Donald. Ó, outro castelo. Opa! Mais uma queda! Cadê o... Pô! Queria dar um abraço no Mickey! Queria dar um abraço no Mickey, mas perdi o Mickey de vista! Vamos lá então, vamos pegar um castelinho aqui! É o símbolo da Disney! Viemos por ali, ó, dá uma olhada. A gente chega para aqueles metrozinhos. Uma foquinha legal ali, ó. E é isso aí, brisadinha. Vamos ficar aqui. Agora o parque abriu. Vamos tocar ficha. Feito. Lá, o orgulho americano, pegar a bandeirinha lá, ó. Lá, a bandeirinha americana. E é isso aí. E o mais legal são pessoas aqui de todas as idades, de todas as... Pô, olha aqui, ó. Esse holandês, isso aí, ó, da... ó. E uma coisa que a gente percebe também é o seguinte, ó. Como as pessoas estão com sobrepeso, principalmente os homens. Então é isso aí, ó, as minizinhas aqui, ó. E a primeira coisa que a gente vai fazer, o primeiro investimento de volta das minizinhas, que a gente vai fazer aqui agora é um casaco. Porque o tempo tá meio frio. Se eu não botar um casaco do Mickey aqui ou do Pateta,
Com certeza eu vou ficar gripado. Então é isso aí, gurizadinha. Vamos ficar aqui no castelo. E é isso aí. Deixa eu virar aqui. Pegar o castelinho. Falou!